banco. Chiado.
hiphop.pt. Asian Riot Event. O blog In My Room. KNK. O blog Lullaby K-Pop. May of May. Babau. K-Addiction. Carol Shop. Negatives. Miu Mi. Spring Room. Art by them. Obrigada às lojas que mesmo no dia da gala estão aqui a trabalhar. Obrigada à Lullaby K-Pop pela ajuda na divulgação. Obrigada ao Maiores da Baixa Chiado e principalmente ao Sr. Jorge. Que nos deu conselhos preciosos e que nos impulsionaram a seguir em frente. Com sessões casuais de desabafos até à meia-noite. É verdade. Gente para agradecer. E claro, obrigada aos que contribuíram monetariamente, mesmo àqueles que não puderam estar cá hoje, que se ofereceram e que se chegaram à frente e nos disseram eu não vou, mas eu quero vos ajudar. E também, claro, obrigada aos pais, à família, aos irmãos, aos primos, aos tios, dos nossos grupos de covers e solos. Obrigada ao nosso público por nos quererem vos ver. Espero que se divirtam nesta gala e que... E que esta gala seja pá, um bocadinho mais interessante com os Globos de Ouro, só um bocadinho. Eu vou tentar mudar de roupa como a Bárbara Guimarães. Não prometo nada. E agora passando à gala? Esta parte, peço desculpa, mas vou ter de ler, só para não... só para ser assim mais sonoro. A primeira música de K-pop que ouvi foi Lucifer, do Shiny. Eu ouvi essa música sem parar durante dias e dias. Eu lembro-me de há 7 anos atrás tentar aprender a coreografia numa sala de desenho vazia e de ser a coisa mais interessante e emocionante. Essa música abriu um mundo para mim. Depois do Shiny, encontrei o amor pelos EXO. E com esse amor veio a descoberta e a inspiração que eu precisava para encontrar o meu caminho. Os EXO, o Shiny, não são o meu grupo preferido, mas foi o grupo que abriu portas e janelas para eu entrar num mundo mágico de alegria e de eu considerar o meu safe space. O Jungkook não foi o meu primeiro bias no Shiny. Não foi sequer o meu primeiro bias, mas foi um bias que eu guardava no meu coração, com todo o significado e carinho que eu podia ter para alguém que me mostrou o mundo, que me ajudou a perceber o que eu queria fazer no futuro. Não consigo enfatizar o suficiente o quanto triste estou por ele, pelo Shiny, pela sua família, pelos seus amigos e os seus fãs. Também não consigo enfatizar o suficiente como não devemos julgar alguém pelos seus risos, pois eles contêm mais significados do que apenas felicidade. As lágrimas que deitei naquele dia há quase 10 meses atrás foram tão dolorosas quanto poderiam ser. Liguei a sua morte até ao fim, liguei até um dos seus amigos próximos e meus pais partilhar a sua dor, liguei até a SEM a confirmar, liguei até a não poder brincar mais. Parece tonto e é. Eu tenho 22 anos e chorei por uma celebridade. Mas foi uma celebridade que me ajudou a ser quem eu sou hoje. E por isso não tenho mais nenhuma palavra para dizer a não ser obrigada. Independentemente da vossa idade, não tenham medo ou vergonha de expressar o que sinto por uma celebridade que está próxima do vosso coração. Se ela tem assim tanto significado para vocês, não há qualquer razão para não chorar pela sua morte. Lembro-me de um meeting organizado pela Inês Teixeira. Inês Teixeira?
onde se fez uma roda e toda a gente disse como descobriu o K-pop e o porquê de gostarem de K-pop. A variedade de respostas foi impressionante, principalmente a quantidade de pessoas que disse que o K-pop as ajudou a saírem do seu estado depressivo, de automutilação, de pensamentos suicidas, de se assumirem como parte da comunidade LGBTQ+. O K-pop e os ídolos são mais do que apenas MVs gives e danças interessantes. É uma forma de relaxar e de encontrar uma comunidade que nos entende e que estará lá para partilhar os mesmos sentimentos, muito mais que qualquer outro género musical. Porque é muito mais que isso. É um mundo que nos dá a conhecer outros. A depressão é algo que pode afetar qualquer pessoa, de qualquer círculo, de qualquer idade, e existem diferentes e vários sintomas e causas. Uma mensagem que o K-Pop Covers Portugal quer deixar é que, independentemente do que estejam a sentir, podem sempre falar connosco, seja sobre o que for. Depressão, sexualidade, frustração, aprender uma coreografia, não ter o que quer falar dentro da comunidade, etc. Não somos profissionais, longe disso, mas somos humanos e estaremos aqui para vos ouvir se acharem que mais ninguém está. Dentro do tema, e aproveitando o facto de tanta gente da comunidade estar aqui hoje reunida, queria pedir em nome da Charles, dos fãs do SHINee e todos os fãs do K-pop, um minuto de silêncio em nome do Jungkook e de todos aqueles que sofrem com uma doença que ainda é tão estigmatizada. Obrigada. E agora, passando à gala em si, vou então explicar como funcionou, mais ou menos assim, de maneira muito breve, a escolha e a seleção dos qualificados, nomeados e vencedores. Dentro das duas categorias, dança e canto, nós dividimos essas categorias em dois. Grupos e solo. Depois enviámos vários requisitos, tá, porque na verdade este é o primeiro ano, então nós tínhamos de ter algum ponto para começar, como por exemplo um mínimo de 8 meses de existência, um mínimo de vídeos ou de áudios no YouTube ou no SoundCloud, para depois também ser mais fácil para nós percebermos quem se poderia qualificar este ano e quem não poderia. Em relação a... devido ao facto de três dos organizadores se terem os seus grupos de covers, eu, a Ana e o Luís, nós resolvemos encontrar júris que fossem imparciais, que gostassem mesmo e conhecessem mesmo o K-pop, ao contrário de outros eventos, que eu não vou dizer, e que não conhecessem muita gente dentro da comunidade das covers, para ser algo imparcial e para não haver confusões de pequenos favores ou pronto, para ser o mais imparcial possível. Estes elementos do júri
tiveram um trabalhão, porque os nossos grupos e solos trabalham muito bem. E queria então pedir uma grande salva de palmas para o nosso júri, que tanto trabalhou e avaliou mais de 115 vídeos durante apenas 2 semanas. Vou então passar a apresentar o nosso júri. Infelizmente, ela não está cá, mas estudante de conservatório e júri principal nas categorias de canto, Teresa Marques. Também não está cá, mas bailarino e júri principal nas categorias de dança, Adriano Vicente. Também não está cá, mas make-up artist, youtuber e júri principal nas categorias de styling e make-up, Mari ou Mari Bluk. Estudante de audiovisuais, parceira da Loja Negativos e júri principal nas categorias de audiovisuais e multimédia, Maria João. Fã de K-pop desde os seus primórdios, locutora da rádio High Beats e júri principal nas categorias gerais? Ari. Ari. E gostaria agora de chamar ao palco a Catarina Cabassa da Lullaby. Está aqui alguém da Lullaby? Não está aqui ninguém da Lullaby. Eu faço parte da Lullaby, por isso, hello. Thank you. Gostaria então de chamar a Mary's Artwork. Mary? Mary? Sim, sim, sim. E a Filipa France, May of May. Senhora Manadona. Então, estas duas meninas, que eram suposto ser três, vão apresentar as nossas primeiras categorias. Não, é só para entregar os prémios, uma medalhinha. Dizemos, oh, obrigada, Dona. Sempre foi difícil. Como a primeira categoria se fosse ser apresentada pela Catarina, mas ela não está cá, sou eu que vou apresentar. Thank you. A nossa primeira categoria está dentro da dança e é a Most Coordinated, melhor coordenação. Os 5 nomeados são Reflection, 24/7, obrigada mesmo. Não, é rápido.
nós queríamos, pronto, agradecer e também dar os parabéns ao resto dos grupos, na nossa opinião também. Nós não só que queremos ganhar esta. Nós também achamos que era as reflexões. Obrigada. Próxima categoria.
não se encaixava em nenhuma categoria, então decidimos criar uma. Para a categoria dos Card Awards, os nomeados são Out Time, os vencedores são... Ah, é verdade, esta categoria vai ser apresentada pela Filipe Tanz. Os vencedores são...
palco, a Maria João dos Negativos. E ela vai apresentar a categoria de Dança Best Filmmaking. Os nomeados para a categoria de Dança Best Filmmaking são Taya, The Ninjas, Samit, Eden e Sideways. E o grupo vencedor, é... Vai ser despedida. O vencedor é... O vencedor é... Sideways, 7 feet. You're about to find me. The culture of your mind, I'm sitting at the end of the day. Hey, we're gonna make it.
Queríamos também agradecer aos grupos de K-pop português.
portugueses que foram a nossa inspiração no início, como os AOG, a Skita e a Reflection. Por isso, obrigada. Sem vocês, tecnicamente, nós nunca tínhamos tido a ideia de criar um grupo de K-pop. Por isso, obrigada. Peço desculpa para estar a ver o telemóvel, mas era para confirmar. E as Shivers tiveram 238 likes. Eu quero agradecer a toda a gente que votou. Obrigado. Obrigada, obrigada. Mais uma vez, muito obrigada a todos que votaram. Todos que votaram em todos os grupos e solos. Nesta categoria, queríamos também que o público estivesse um pouco mais envolvido aqui com o nosso evento. E tivemos uma grande adesão, o que nos deixou bastante felizes. Por isso, mais uma vez, muito obrigada e parabéns à Shivers. E agora, mais um momento musical. E para fechar a primeira parte da nossa gala, com uma música das 21, Gotta Be You, Diverse. Oh.
dias. Peço desculpa. Agora. Peço agora que venha ao palco, por favor, o Sr. Jorge da Maiás da Baixa Chiado. As categorias que nós consideramos as mais importantes. Olá! Um salve de palmas. A primeira categoria é a categoria de Best Overall Performance. Nesta categoria, os nomeados são as Diverse, Nolta, Lida, Sawit e Sideways. Os vencedores são... Como isto foi a primeira vez que faz uma coisa destas em Portugal, estou a adorar os espetáculos, está incrivelmente bom. E fico muito contente, muito orgulhoso de todos vocês que estão aqui, sobretudo a organização, e até sinto um arrepio, uma coisa impressionante. Muito obrigado pelo vosso trabalho.
presente. Mas nós vamos guardar a medalha dela e vamos ajudar. E tenho a certeza que ela vai gostar muito da surpresa, porque ela ainda não sabe. E mais uma salva de palmas para a Taya. Passando agora à 12ª categoria, também na área da dança, Best Girl Group Cover. Os nomeados são seja o primeiro de muitos anos aqui convosco e que nos consigam sempre surpreender e trazer cada vez mais gente aqui ao auditório. Obrigada. E os vencedores são... Eden com Red Velvet.
Obrigada. Fim de semana.
Também temos de continuar, não é? Afinal, não temos de continuar com os vídeos. Então. Gostaram das piadas que ele fez? Eles disseram que não. Foi boa, foi fixe. Ah? Ah, tá. Foi. Não? Ninguém disse nada. Bem, vamos continuar agora a sério. Vamos então apresentar a 13ª categoria, que é uma categoria de canto. E essa categoria é Best Sol. Os nomeados são Meiji, que até cada nome
Thank you.
e um ou os vencedores são Eden CLC Hobgoblin. Exato, com a Cátia também. E também esta cova, pronto, são 5 pessoas. Nós tínhamos convidado uma pessoa para fazer connosco, que ela não está aqui. Ela provavelmente também não sabe. Mas obrigada à Erika por ter passado esta música também connosco. Obrigada. Nós temos uma música dos NCT U, The Seventh Sense, com uma performance pelo Joan 4K. Wow.
vai estar ali a dizer, oh, mas tenho uma surpresa para ela. Oh. Vamos fazê-lo sofrer mais um bocadinho. Estes foram então todos os nossos vencedores nomeados. Espero que todos tenham gostado até agora da nossa gala. Espero que se tenham divertido com um ou outro contratempo. É a nossa primeira gala e nós queríamos que tudo estivesse correto e lindo e perfeitinho, mas claro, isso nunca é possível. Quero-vos, agora sim, para acabar, contar-vos uma história. Era uma vez, numa bela noite, em abril, em abril. Queres o quê? 24 de abril, hã? Ela até sabe datas. Nesse dia, eu, a Aca e o Luís, como um outro dia qualquer, estávamos a falar, e a Aca, lá das Alemanhas, disse-nos: eu fui a uma festa dos anos 90 e eu comprei um vestido muito giro. E agora já não posso usar mais este vestido. E nós, pois, é assim, vida, e assim do nada, ela disse: fogo, giro, é se nós conseguíssemos fazer uma gala só de propósito para eu usar este vestido. E adivinhem, ela hoje traz o vestido. O que começou com uma piada tornou-se nisto que hoje vem aqui, com muito trabalho, com muitas discussões. Meu Deus. Eu vou ler um pouco, oh, será? Desde esse dia até hoje, até 10 de fevereiro, eu nem tenho palavras para descrever o quão orgulhosa eu tenho desta equipa. Não só da Aca, do Luís, mas também a Dona, todas as outras pessoas que nos ajudaram. Um dia, na próxima gala, eu conto-vos a piada da Dona. Também muito interessante. Nós temos muita história a falar. Ele chama-se Ricardo. O que eu estava a dizer? Já me perdi. Estás a ver o que tu fazes? Não. Está sempre a gozar comigo. É impressionante. Isto é assim, para a próxima gala vamos ver como é que é com o teu contrato. Porque isto não sei se está a correr muito bem. Ups, exato. Ups. Vai, continuar. Como eu estava a dizer, estou muito orgulhosa desta equipa. Da equipa também que não pode estar aqui, porque é muito longe. De toda a gente que nos ajudou, muito obrigada. Eu acho que eu nunca parti. Opa! Os nossos voluntários hoje. Aqueles sofreram. Era só nós aqui a gritar com eles, e dizer: faz aí, vem ali, vai ficar, não sei o quê. Eles todos encheram esses balõezinhos. Às 10 da manhã, ainda não estavam bem acordados. Assim, o que é isto? Eu lembro-me de uma das sessões de meia-noite, digamos assim, que tive com o Sr. Jorge na MyEyes. Que estávamos a falar, pronto, eram daqueles dias de desabafo que precisávamos mesmo de falar e dizer: ah, precisamos aqui de alguém que nos indique o caminho. E de tanta conversa, claro que falámos até muito depois do horário de fecho, peço desculpa, e estávamos a olhar para um dos posters
que vocês devem ter visto lá fora. E estávamos a olhar para um dos posters que estavam colados na parede e estávamos a pensar, desde o início do que foi o KCAP até agora, como nós ao início tínhamos na parede da Mayest uma folha assim, deste tamanho, branca, com o desenho do nosso logo, assim, em escrito com lápis, muito feio, assim, feito tipo em 2 minutos, tipo, oh, vamos a Mayest, e depois, lápis, canetas, fixe, vamos desenhar aqui uma coisinha gira. Não ficou giro. mas a partir daí conseguimos ver uma evolução. A partir desse papelinho com um desenho, até uma fotocópia do nosso cartaz, até o nosso cartaz final, e poder ver essa progressão, essa evolução, e também poder partilhá-la com todos e com outras pessoas, até dirigirem-se a nós e dizerem: vocês têm de pensar no percurso que fizeram até agora. Com isto tudo, queremos mesmo, do fundo do coração, agradecer a toda a gente que está aqui hoje por nos ter apoiado e por ter acreditado em nós e no nosso projeto. Obrigada. Um obrigado também muito especial aos nossos voluntários. Um obrigado ao Eto, lá em cima. Um obrigado às Juntas de Freguesia de Carnide. Ao Centro Cultural de Carnide. E a toda a gente que não pode vir e que queria, e que está em casa e que nos está a seguir pelo Instagram, pelo Facebook, muito obrigada. Eu andei esta semana toda a dizer: Aca, prepara-te, prepara-te, eu não quero, prepara. Se precisas de um lenço, tu é que sabes, tu é que vais falar. Acho que não. Ah, tá. É para isto é só um exemplo do que acontece quase todos os dias, tipo às 11 da noite. Chamaste-me, chamei, deixa isto, deixa me deixa isto, Aca, vixi. Olá! Estão bons? Estão. Vocês são todos bons. Aqui já contou a backstory disto tudo. Espera aí, não estás embora que eu estou também. É uma backstory um bocadinho parva, mas é o motivo de estar aqui. Bom, antes eu trago o vestido. Prometo. Uma coisa que eu queria dizer, que não sabia que vinha parar aqui, mas pronto, aproveito e digo. Eu vou tentar dizer isto sem chorar, vou provar. Eu queria agradecer primeiramente a todos por terem vindo, aos que não vieram, aos que vieram, aos que decidiram dar 3,5€ para vir aqui, mesmo não percebendo patavina do que está a passar, e que eu fico a andar para isto tudo. Autocarro errado. Queria agradecer a todos vocês, ao Edu, que foi espetacular a gala toda, às voluntárias, foram ao G, mesmo, ao pessoal do Centro Cultural de Carnide, aos 14K, às YFK, chegavam-se logo à frente, bora, a gente quer. Não vamos divulgar qual é a música. Não, ok. E fizeram tudo, ainda nos apoiaram muito nas redes sociais. Uma coisa que eu quero dizer, muito importante, que é... Ok. Onde que eu... I can't. Onde quer que chegue na vida, seja... A nível profissional, a nível artístico, a nível emocional, a nível
de saúde, seja a que nível for, thank you. Thank you. Não se esqueçam de onde vieram. Podem vir do maior buraco na Terra, mas esse buraco é o vosso buraco. É o vosso buraco. Own that buraco. Outra coisa que sempre foi muito importante para mim, à medida que este evento foi evoluindo, continuar a falar, não se preocupe, isto não é assim muito interessante. Eu não sou muito interessante. À medida que este evento foi evoluindo, que fomos construindo o evento, uma coisa que foi muito importante para mim foi integrar as pessoas da comunidade LGBTQ+. São pessoas que vivem. A maior parte dos meus amigos são queer, so eu amo os meus amigos mais do que amo a mim mesma, so they need that. Todas as letras da LGBTQ+, falta uma letra, whatever. Eu queria que todos se sentissem incluídos, não sei se repararam, isto não está bem estúpido, mas eu tenho de dizer isto. Em ambas as casas de banho havia pesos higiênicos para trans people, non-trans people. Everyone who bleeds has a pad over there, ok? É super natural, não sintam vergonha, por favor. Outra coisa que eu queria dizer... é que vocês são todos fofinhos. Não era isto, mas também serve. E é como eu disse, aquele buraco é o vosso buraco. Onde é o buraco? Não vou imaginar onde é o buraco. E é a coisa... Nunca se esqueçam dos vossos valores morais. Seja qual for a situação na vida. Porque só uma coisa que esta viagem toda... que esta viagem até aqui me fez perceber foi que... Obrigada. Foi que a primeira... Antes de vocês serem os donos daquele buraco, vocês têm de ser os... Sou um bocadinho mal, desculpa. Vocês têm de ser os donos de vocês mesmos. Porque é como... If you can't love yourself, how the heck are you gonna love somebody else? Eu espero que tenham gostado. Qualquer coisa, reclamem com eles os dois. Ok? Obrigada. Obrigada por terem vindo a sério. Agora a Kika vai ter qualquer coisa porque ela quer me expulsar do palco. Adeus. Eu não te quero expulsar, eu sou linda. Eu fiquei tão bem. Não, eu só queria dizer uma coisa que ela diz, qualquer reclamação, falei com outros dois. Não. Eu, quando entrei para o que quer, foi assim, eu ajudo-vos em tudo o que vocês quiserem. Eu estou aqui para vocês, eu sou só a vossa amiga, eu pois, mas isso vai dar um cabo dos trabalhos? Não, eu não. Isso é muito stress na minha vida, muitas rugas, muitos cabelos brancos. I'm not about the life. E aqui estou eu. Um ano depois, com... Well done. A pena. Sim, aqui estou eu, com apenas 3 horas e meia de sono. Hã? 7? Os homens também são importantes. Eu já nem sei o que é que eu ia dizer. Já foi tudo dito. Eu quero agradecer a toda a gente que veio.
aos qualificados, aos nomeados, não nomeados, a todos os que atuaram. Quero agradecer a toda a gente por ter vindo. Eu nem acredito que isto aconteceu, sério. Hoje de manhã estava mesmo... Isto não vai acontecer, isto não pode ser um sonho. Porque isto começou com uma ideia parva, maluca, e tornou-se uma coisa assim tão grande. Não tinha mesmo noção que isto iria acontecer, e estou a ficar sentimental também. Por muitas confusões que possam haver, muitas discussões, somos uma boa equipa, somos todos amigos, temos opiniões diferentes sim, mas encontramos-nos todos somehow. Por isso também quero agradecer à Aca, à Kika, ao Ricardo, dona, à Lena, à Mariana, a Mariana é do Porto, não pode vir, infelizmente. A Lena, se quiseres também podes vir falar. Lena! Aquela gente imenso também. Sim, eu quero mesmo agradecer a toda a gente e estou mesmo sem palavras. Isto foi mesmo. Houve falhas, mas correu mesmo muito bem. Estou mesmo orgulhoso. Eu só. Enquanto ainda aqui estamos e ninguém tem frio, uma salva de palmas para a Kika. Vá lá. O speech, após vários meses para o fazer, mas foi até ontem à noite, fez um trabalho fantástico, conseguiu ser uma réplica da Bárbara Guimarães, e que sem ela, nem tal, disto acontecia. Onde é de buraco, exatamente, quem é que disse? Quem é que disse? Levanta a mão. Exato. Onde é de buraco? E agora vou passar para a Lena. Porquê Ok, eu vou tentar ser mesmo o mais curto possível. Quero agradecer desde já o convite, tanto à minha pessoa, tanto ao meu grupo One for K. Nós tentámos dar o nosso melhor, apesar de termos já não só escola, somos bailarinos, somos professores, temos... Aliás, vocês também têm muito mais para fazer na vida, não é? No entanto, estamos aqui. Eu espero mesmo que este tenha sido o primeiro, como se fosse o batismo cá em Portugal deste tipo de prémios e que provavelmente estejamos cá todos mais numa sala ainda maior, com mais atuações, com mais gente e talvez não venha na Coreia representar Portugal, toda a gente! Eu tenho uma dica, toda a gente aqui, esta é como a Coreia. Só mais uma coisa, a todos os que publicam vídeos no YouTube, continuem a fazê-lo. Mostrem o vosso talento sempre, sempre. YouTube é a única plataforma que temos, usem-na. Mostrem o vosso talento, não tenham medo. Quem quiser criar um canal, criem. Dancem, cantem. Se quiserem. Só têm até os filmes que querem participar para o ano. Exato, exato. Despachem. Fica a dica. Calma. Uma última pessoa que eu quero chamar. Surprise! Pronto. Dizer aqui umas piadas e quanto é que quer se ver, isto é fixe. Dona! Espetáculo. Obrigado por terem vindo. Obrigado. Quero agradecer a toda a gente aqui do Centro Cultural Pequenino pelo acolhimento deste projeto. Quero agradecer aos grupos por participarem e esperemos ver-vos no próximo ano porque há vídeos fantásticos e de certeza que ainda há mais vídeos para verem durante este ano. Obrigado. Obrigado, Raquel.
pela paciência e pela, enfim, tudo aquilo que decorreu durante o processo inteiro. E aos meus colegas, a Kika e ao Luís, também pela paciência e por aturarem todas as situações fantásticas que tivemos e apagar fogos, somos bombeiros, e a Lena, for everything else, fez fantástica. Portanto, volta! Obrigada. Depois de quase o quê? 4 horas? 5? 2? Isto para mim, eu estou aqui já. Pronto, depois de tantas horas aqui, obrigado por terem aguentado as pequenas secas. Eu prometo que para o ano vou ter. Vai estar melhor, ok? Prometo. É o que eu digo, vai ser despromovida. Vai ser despromovida. Vais passar de secretária a menina do café. Menina do café. Pronto. Vou-vos tirar da vossa miséria, de piadas secas. Exatamente. Tenham um bom jantarinho, que isto aqui já são horas, né? Ou lanche, se quiserem. E obrigada! E há uns post-its lá fora na sala das lojas. Deixem as vossas recomendações, comentários, dá para sentirmos tudo. E obrigada mais uma vez por terem vindo.